recua e bota pra acelerar. Bololô, bololô, e vem no ou, ou. Bota ele, caralho. Gosto de tu, mas agora você é meu alvo. Fala pra geral como é ter 20 anos de idade e já ser calvo. Tu tem duas entradas aqui na trajetória. Uma vai pra terceira ponte, a outra vai pra Avenida Vitória. Esse cara aqui não é capaz. Uma entrada te manda pro inferno, a outra te manda pro Parque da Paz. Aí, o bagulho é doido, sou vitorioso. Eu não tenho cabelo, mas na rima sou o mais cabuloso. Mentira, você é MC clichê. Você não tem cabelo realmente. Vai perder pra mim, tá careca de sabia. Só que agora eu vou além. Não sou melhor, mas penso que sou melhor. Sou Cristiano Ronaldo, eu uso o Clear Man. Que é Cristiano Ronaldo? Cê é um mentiroso. Tô fazendo esse freestyle, cê sabe que eu sou um cara muito virtuoso. Olha a aparência desse cara, ele vai ficar em choque. Você não é Cristiano Ronaldo, você é o top do Harry Potter. A rima desse garoto engraçado. Eu que sou Dobby e o CH que tá querendo dar um precioso. Meu Deus do céu, nunca vou dar um precioso. Tô fazendo esse freestyle, cê sabe que eu sou um cara que não é baba ovo. O bagulho é muito louco, cria. Por isso aqui eu sou muito virtuoso. Falei que cê é o Dobby, tá inventando rima do nada. Com esse nariz gigante, cê é Pinóquio, mentiroso. Eu não tô nem aí pra vocês agora. Vocês que estão lascados agora. Vocês que estão lascados, vocês que decidem quem vai levar esse round. Tô nem aí. Mas aí, rapaziada. Aí, máxima atenção, hora da votação. CH finalizou. Quem acha que ele leva esse round, faça barulho! Diferentemente, quem acha que Schuller leva esse round, faz barulho! Pra confirmar, Schuller! Levanta a mão pra ver quem acha que deu CH, rapaziada. Que acha que deu uma mão só, uma mão só. Ó, não levanta duas vezes, hein. Valeu, senão, valeu. Bolsonaro vai puxar seu pé. Pode abaixar, pode abaixar. Quem acha que deu o Júlio, levanta a mão. Jesus. Então. Aí, você podia ajudar conta, nós, conta. Você. Camisa do uniforme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, pode abaixar você mesmo, 56, 57 de branco, pode abaixar, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, você que balançou, pode abaixar! 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 90, essa luz tá me cegando? 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 99. 99. Deu até crise de asma agora. 99 pra Schuller. Aê, 99 Schuller. Mão pra CH e mantém estendido, por favor. Vamos lá. Ó, vamos ser honestos, hein? Vamos ser honestos. Não, não. É pra Schuller agora. Não, esse é pra Schuller. Primeiro pra Schuller. Tá certo, tá vendo? Por isso que eu perguntei. Eu panvei. TDAH. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tô te vendo. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Mano, até agora eu tô contando 45 e eu acho que não vai passar visualmente aqui atrás não, tá ligado? 45, beleza. 46, eu falei você. 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. É isso mesmo, 68 CH, Chula 1-0. Caralho, primeiro round, família! Palmas, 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 rapaziada, palmas. Isso foi e já bom levanta, pra caralho. Já levanta. Se o primeiro for bom, o segundo vai ser melhor. As duas mãos, gente. Se der, levanta as duas, faz um favor. Isso mesmo. Ah, eu puxo. Eu puxo. Levanta a mão. Eu tô mandando geral e com a mão pra baixo, gente, tá ligado? Ei, e quem não levanta a mão, eu vou saber onde ela tá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas eu já sei onde ela tá, não adianta esconder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ele falou da minha careca, mas agora o caminho desse cara que breca. Vai perder pra mim? Agora analisa, sou careca. Meu filho, não sou curirinho, sou visa. Escuta aqui no conceito, se tu vija Dragon Ball, tu sabe que ele morre do mesmo jeito. Escuta no sapatinho, Freeza morre no Dragon Ball Z e o CH morre pra mim. Morro pra você, cala a boca, vacilão. Depois volto no super do modo que é apelão. Se você não sabe, hoje eu tô no free. É hoje que o Freeza bota com a garota pra dormir. Mentira, não é verdade. Tu é versão magrado, Majin Buu, tu tá cuspindo chocolate. Escuta aqui no caminho, só que eu sou a versão legal do Majin Buu, sou Majin Buu gordinho. Majin Buu gordinho, meu camarada, ele virou chocolate, vou te comer na porrada. Se você não sabe, vai passar vergonha, vai ficar rosinha, mestre de cerimônia. Na verdade não, escuta na moral, é tipo mastigar, ou me engole ou tu passa mal. Papo reto, é isso aqui perante os cria, independente o rap sem hipocrisia. Fica à vontade, esse carrinho, esse homem. Lindo. Gostoso. É, vamos lá, hein? Eles pediram ter sido retirado aí, os MC? Já? Então é isso mesmo, chapão. A galera já gritou o que quer, mano. Vocês pediram, vocês têm que levantar a mão, velho. Vou puxar. Na moral, levantar a mão. Vocês pediram, vocês têm que levantar a mão. Eu tô vendo geral, hein? A galera tá pisando também. Geral, vamos pra cima aí. Levanta a mão, geral. Isso, é duelo de MC, então vem. Vocês podem pensar que não, mas eu venho rimar, eu quero ganhar todos os critérios. Já foi maneiro, teve muita piada, só que agora o Chule mostra que ele rima sério. Já teve a gastação que eu te espanquei, agora sério eu vou ganhar na tua modalidade. Pra te mostrar que eu não tô aqui à toa, MC de qualidade, vai em qualquer verdade. Cala sua boca, você vai querer rimar sério e sabe que aqui se não tem o dialético. Você quer rimar sério, meu filho, eu sou o Maracanã, você tá treinando num campo sintético. Você quer rimar sério, por isso minha rima aqui é mais ligeira. Eu te ganho fazendo gracinha igual o Scooby-Doo, mas agora o Pitbull só da coleira. Que Pitbull é esse? Já tava pra te gastar, o meu fã. Ele fala que é o Pitbull do S, posta foto do cachorro assim, no Instagram. Tá vendo? Eu e o rap somos sinônimo. Eu quando gastei eu era um anjinho, quando eu quero rimar sério eu fico igual demônio. Eles falaram da fotinha do cachorro, por isso aqui você vai tomar um pau. Eles falaram e tirou foto pro cachorro, pra ser vergonha, vai falar isso pro Mano Brown. O bagulho aqui é muito sério, filho, por isso agora você perde a linha. Vai querer bater de frente com muito sucesso, o cachorro que late para na carrocinha. O César é brabo, mano, é brabo, eu sei, na minha frente. Só que você tem que entender que eu falei do CH, dono Mano Brown, são pessoas diferentes.
Entende? Escuta, ô meu fã. Mano Brau, sendo pitbull é muito brabo. Você fica ridículo postando foto assim no Instagram. É, você tá falando que eu vou falar do nosso corre? Então vamos comparar. Vamos fazer uma comparação que é muito foda do Mano Schuller com o CH. A aldeia, ele é o atual campeão. Por isso agora ele corre perigo. Maneiro você ser campeão. Chegar em 5 finais, ganha 2 e empatar comigo. Aí. Na vertigem. Só que isso aí foi há 4 anos atrás. Nessa época eu acho que o meu avô era virgem. Oh, oh, oh. Aí, ó. Aí você me fala um bagulho. Eu sei que no rap você não aguenta. Tu prefere ser finalista da Champions League atual ou Milo Brava dos anos 70? Dos anos 70? Por isso agora, mano, você vai perder no Zoom. Mano, você quer falar de antigamente, mano? Eu sou Flamengo botando no bolso o Liverpool. Você falou tempo, meu gol. Por isso agora, você não tem a receita. Ia falar que seu pai era virgem, mas ele não é. Se a prova viva que ele fez uma foda mal feita. Meu Deus! Da primeira fase? Caralho, eu lembro. É. Se acontecesse de novo, eu vou bater em vocês. Na moral, velho. Pelo amor de Deus, véio. Mas enfim. Vamos lá. CH finalizou. Quem acha que ele vai para a próxima fase e passar barulho? Foda. Diferentemente, quem acha que Schuller vai para a próxima fase e faz barulho? Pelo amor de Deus, barulho pra CH! Uou! Barulho pra Schuller! Eu tô ficando bolado com eles. Também tô ficando bolado. Mas como o CH pediu mão, direito do MC. Pizimão, levanta a mão pra quem acha que deu CH! CH, levanta a mão, levanta a mão, a levanta a mão. Foi igual. Valeu, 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 pode abaixar, só fé, pode abaixar. Quem acha que deu Schuller, levanta a mão! Aí, muito obrigado, rapaziada. Chuva na próxima fase.